O governo federal anunciou a inclusão de tribos indígenas no programa Mais Cultura. 150 pontos culturais serão criados em aldeias para reforçar as tradições das comunidades, permitir o acesso à internet e até estimular a produção de vídeos. São medidas que chegam para comemorar o Dia do Índio no próximo domingo. Vamos conversar ao vivo com a repórter Tessia Garcia. Bom dia, Tessia. Em Minas Gerais, uma audiência pública discute melhorias e acesso desses povos às políticas sociais relacionadas à saúde e educação. Ainda muito o que se fazer? Bom dia, Catiúcia. Bom dia a todos. Precisa sim. Em Minas Gerais, existem 9 tribos indígenas reconhecidas. Douglas Krenak é um dos coordenadores do Conselho dos Povos Indígenas do Estado. Bom dia, Douglas. O que falta para melhorar o atendimento nas tribos? Bom dia. Primeiramente, a gente está com uma demanda muito grande na área da saúde com relação à contratação de profissionais. E também de profissionais que tenham ligamento com a causa indígena, com a questão indígena. Uma preparação também, né? Não é só simplesmente a contratação desses profissionais. Também uma preparação deles para o trabalho dentro das comunidades indígenas. E o acesso a medicamentos? O acesso a medicamento ele também está muito defasado, né? Falta muito recurso para compra de alguns medicamentos. Existem casos de povos indígenas em que as consultas são feitas e os medicamentos eles não chegam. Então, aí tem que se marcar uma outra consulta, um outro exame, né? Falta muito recurso para poder estar dando encaminhamento nessas áreas da saúde, né, com relação a medicamento e profissionais. Mas nos últimos anos houve avanços, quer dizer, você acha que os povos indígenas passaram a ser mais respeitados na sociedade? Eu creio que sim, o movimento indígena tem trabalhado muito forte nas escolas, né, nas instâncias do governo, para que os povos indígenas tenham mais respeito, porque, na verdade, a gente tem muito para contribuir com a sociedade envolvente, tanto na questão de promoção de respeito, quanto de cidadania. Muito obrigada pela entrevista, bom dia. E o debate começa daqui a pouco aqui na Assembleia Legislativa de Minas Gerais, a partir das 9 da manhã. Voltamos ao vivo aos estúdios da TV Brasil em Brasília com Catiúcia.